away! Don't stall him. Don't stall him. Come on. I'm wounded. No, no, Jenna. Hey, right. I'm wounded. I need some help. Bombs armed. Heads up. Hold on. I can patch you up. I owe you one. Fire in the hole. Look alive. Someone get over here and help me! Hold on. I can patch you up. Lock it down. No one comes back from that. Tempo tá acabando. Okay, in their way. Hold on, I can patch you up. Calma, Leandro, vai muito forte não, mano. I owe you one. Smoke out. Vem por aqui, Leandro. Tem um aqui no fundo. Tem dois aqui no fundo. Vamos aqui, Leandro. Tem dois aqui. Tem um aqui dentro e um aqui fora. Vem por baixo, vem por abaixo, Prácio. Vem por abaixo. Vem por abaixo. Leandro, sua frente. Nossa, mano. Look out, right. Tô falando bem por abaixo, mano. Somebody cover me while I take care of this. Say it, boy. Nice work. Finish. Return to base.